E aí, seu Léo? Estamos aqui, gente. Na luta. Na luta. Aqui, ó. Fazendo a contenção aqui, ó. Desviando o fluxo da água aqui. Direção, porque ela vai pra lá. E nós quer que ela segue ali, ó. Desce menos forte, né? Ela desce muito forte aqui. Nós quer que divide a força, na verdade, é isso aí. Segurar a Aí ela força vai ter que dela um passar pra pouquinho. lá e pra cá. É. Descer mais pro lado da bica, né? É. Mas vai dar certo. E a chuva, quem vem lá atrás? Tá escuro o tempo. Chover. Olha lá, Léo. Atrás de você. Tô vendo. Na imagem não dá pra ver não, mas tá escuro. Devagarzinho vai colocando as lascas no lugar, né, Léo? É. Olha o tanto de lasca que ele já colocou, né? Aí pra vocês verem. Quantidade. Aí. Plantou uma samambaia aqui pra ficar bonito, né, Léo? É. Tampar um pouco da lasca aí, né? E Ficar mais bonito o paisagismo dá aqui, um né? charme, né? Isso, dá um charme mesmo, tá bonita. E essa espécie aqui é a de metro, né? Essa é grande, eu não sei qual que é dessa não. É, A vizinha ali que me deu, a muda, mas ela é aquela que dá 1 metro de folha, né? ela cresce bastante. Aí. E ela gostou desse lugar, ó. Tá bonita. Muito bonita. E agora chovendo, né? Tempo de chuva ela vai desenvolver bem. E essa amarela aqui, como é que chama ela, Léo? Essa é a linha de soja. Língua de sogra. Ah, ela é amarelada, né? As bordas dela é amarela. É, as bordas dela é amarelada aí pra vocês verem. Olha lá. É amarelinha. As beiradinhas dela. E tem outra ali, essa aqui, essa roxinha aqui é que eu trouxe lá da cidade. Olha o tanto que é bonita. Nós ainda não plantou ela, né, Léo? Não. Tá no vasinho do jeito que tava lá em Agora casa. não achou um lugar pra ela, né? Nós não procuramos ainda um local adequado, né? Tá aqui, por enquanto. Ela é bonita, ó. Toda roxinha, ó. Aqui até que ela não tá tão roxinha não, porque tá na sombra, mas lá em casa ela tava. E aquela ali, como é que chama ela? Qual? Essa aqui por detrás aqui da lasca. Aí tem um cipó aí bom, cipó em bé. Não, Léo, essa aqui, ó. Acho que esse é Essa lírio. foiuda. Foiuda. Se eu não me engano é um lírio. Lírio. Olha o tanto que tá bonita a folha desse negócio. Tá muito bonita a folha dela. Quem souber o nome, fala pra nós. O Léo tá achando que é lírio, né? Tanto que ela gostou desse lugar, né? Bem na beira da água, ó. Aí a água que tá desviando vai passar aqui, nesse lado aqui, onde tá correndo aí, ó. Mas ela vai passar também entre as gretas da lasca, né? Esses vão assim, ó, da lasca. Aí a água vai passar aí também. É só para segurar a força mesmo, né? Olha só. E esse negócio tá muito bonito. Esse lírio. Olha esse broto aqui. Essa folha aqui, ó. Chega a tá brilhando de tão bonita que tá. Nossa. E ela achou bom. E tem mais por ali, ó. Olha o tanto. O cipó em bé que ele tá falando tá lá, ó. Tá no cantinho lá. Devagarzinho vai assentando os negócios aí. Arranca de um lado, põe no outro, né, Léo? É. É o por serviço, né? É, aqui é assim. Cheio do serviço. Vou usar essa aqui, depois vou arrumar outra pra você. Terminou? Tá. Terminou, fiote? Falta uma ali, vou buscar lá. Então tá. Aí. Tira Fica de lá. bonitinho, né? Ficou bonitinho, né? Tira de lá, põe aqui. É assim mesmo, né?
Vai agasalhando que dá certo. Aí. Agora aquelas ali afundadas, ó. Ainda é do tempo. Essas afundadas aí, ó. É do tempo do meu pai. Foi ele, mas meus irmãos que colocou há muitos anos, né? Mas nem nunca vi. Porque, como se diz, eu era criança, né? Essa parte eu não vi, mas meus irmãos falam. Foi ele que colocou. Justamente. Era para conter a água. Dar uma segurada, né, na água. Já tombou, já encobriu de terra. É assim mesmo, né? Faz parte. Agora o Léo tá, como se diz, dando continuidade no projeto do meu pai. Começando tudo de novo, né? E com as lascas que era dele, né? Lá do mangueiro. Igual eu mostrei pra vocês o Léo arrancando lá, né? Aí. Tá ficando legal, né? O trabalho dele. Ele foi lá buscar mais um pouquinho. Aquelas duas que tá lá eu deixei pra plantar pitaia. Porque as duas tá ali fora. Do lado de lá no chão, né? Falei pra ele deixar pra colocar pitaia. Muda de pitaia é bom um pau desse aí, né? Uma lasca dessa. Aí ele agorinha termina. Por hoje, né? Que ainda tem que arrumar mais. Aí, ó, essas aí foi do meu pai também, que ele que fez, né? Já tombou tudo. Capim tá tampando ali. E aqui que como o Léo plantou. Eu fiz a mudinha e plantei. Trouxe aqui para a roça. Buriti, ó. Que buriti é bom, né? Na beira d'água assim, né? Segurar nascente. Olha lá, tá saindo um brotinho novinho, ó. Os animais mexem nele aí, ó, fica tudo estragado a folhinha. Mas tá vindo um brotinho novo aí, né? Ó, passarinho fez barulho ali. É a saracura. Tá bonita a cerquinha, olha. Eu acho bonita as lascas. Lembra roça mesmo, né? Roça antiga. Eu gosto. Tudo que lembra a roça antiga, eu gosto. Acho lindo. Aquelas fazendas antigas. E essas lascas é o que representa, né? Que lembra muito as fazendas antigas. Que era muito comum, né? Usar isso daí. E essas duas aqui é o que eu tô falando, ó. Esse aqui é o dele. Essa aqui é a dele bater lá pra afundar as lascas, né? Agora esses aqui, essas duas aqui que eu quero deixar pra plantar a pitaia. É bom. Depois nós vamos dar jeito, escolher um lugarzinho pra colocar a muda da pitaia. E o tempo tá mudando pra chuva. A chuva agora vai chegar. Escureceu tudo o tempo. A ventania. Ai, Deus abençoe que essa chuva chega aqui mesmo. Nós tá precisando demais. Quanto mais tempo a chuva prolongar, melhor é para nós, né? O tempo tá escuro por ali. Vem meu marido. Nossa Deus, essa aí é grossa, hein, Léo? Essa é. Nossa, esse aí é um tocão, né? Ó, deu certinho, hein? Ainda bem. Nossa, mas que coisa, hein? Agasalhou. Vai buscar mais não, né? Acabou agora. Chega, né? Descansar um Pegar pouquinho. a terra no pé mesmo. É. Olha. Na mesma alturinha. Deu certinho. Olha o vento. Chuva para nós. Com as bênçãos de Deus, né? A Embaúba. Chega tá ventando. Ventando nas árvores, ó. Vai chover demais, né? Vai.
Agora falta pouco, né, pra terminar. Falta. É só até naquele matinho ali, né, nesse capim. Se eu pudesse, eu ia fazer até lá no barranco lá, ó, onde tá comido lá. Ah, você ia virar pra lá? Pra lá assim. Ah, você ia virar. É. Não ia seguir reto aqui não, onde tá essas outras não. Você ia virar pra lá, fazer uma curva. Tem uma curva ali. Ah, tá. E é bom, é o que eu tava falando, essas gretas que ficam entre a lasca, aí a água vai escoar, né? É, e não força o... Porque também ela não pode descer tudo de uma vez lá pra bica, né? Não. Então ela passando aí, dando a vazão, divide pros dois lados, né? É. Vai dividir. O vento, chuva. Nossa, bom demais. As cachorras cansou, Léo. Brincou o dia inteiro, né? Brincou o dia inteirinho. A Rubi já tá toda acabada. Cansou. Olha lá, mas não pode ver. Ninguém sair do lugar que vai atrás. Por isso que cansa. Gosta de acompanhar. A Tena não parou um minuto hoje. Agora que aquietou, né? Nossa. Vento da chuva. Olha isso. Nossa, Deus. Vai chover mesmo. Graças a Deus, né? Trovejando.